Meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos de volta a este canal. É, hoje é quarta-feira, né, meus amigos? Esse vídeo está saindo agora em tempo real. Como eu falei para vocês no último vídeo de domingo, é, segunda eu fui resolver algumas coisas, não consegui resolver tudo. Ontem eu tive que ocupar metade do meu dia. Eu vim aqui no sítio de tarde, mas eu acabei não gravando nada. Mas enfim, hoje estou retornando aqui. Vou começar a fazer os meus viveiros, meus amigos. É, viveiro de cacau, cupuaçu, rambutã, algumas frutíferas e eu comprei 500, 500 saquinhos para fazer essas sementeiras nesse né? viveiro. Com, consegui comprar também um saco de esterco, um saco de calcário. Graças a Deus consegui. Olha só, tá aqui ó, calcário e aqui é o esterco de galinha. E aqui embaixo, meus amigos. Será a área que eu vou estar tá limpando para fazer. Já tinha uma sementeira antiga. Tinha uma sementeira antiga, né? É, ou seja, um viveiro. Aqui já está mais ou menos cavado aqui o lugarzinho. Aí eu boto uma madeira ali para encostar os saquinhos. Depois eu boto uma cobertura, né? Quando as mudinhas estiverem crescidas. Mas vai ser isso agora de manhã, né? Eu só vou focar nesses saquinhos aí para encher. Eu não vou encher em um dia, né? Mas assim, se eu conseguir encher 100 saquinhos num dia, aí durante a semana eu, eu fecho isso aí. Mas eu vou, vou, vou tentar, né? <laughs> Meus amigos e eu também vou aproveitar esse barranco aqui. Olha só, comecei a até a cavar. Como esse barro aqui é um barro mais solto, barro vermelho, né? Quando misturar tudo aqui com calcário, com esterco, ele vai ficar bem produtivo, bem fértil, né? E aproveitando também, já vou tirando uma boa parte desse barranco. De repente, já vou descavar aqui essa alvenaria, né? E toda a terra que for saindo, eu vou misturando com calcário e esterco e vou pegar nessa caixa aqui. Não trouxe o carrinho, meu pai tá ocupando o carrinho e vou trazendo para ali, né? Porque, senão, se eu encher os saquinhos aqui, depois eu vou ter que carregar os saquinhos, né? Então é melhor carregar de caixa em caixa uma boa parte da terra para lá, né? Aí eu vou vendo o quanto eu vou precisando por dia. Ah, nesse hoje de manhã eu, eu utilizei três caixas de terra. Então aí eu, todo dia eu vou cavando aos poucos para não ficar a terra solta aqui. Se chover, já era, né? Vira lama. E é isso aí, meus amigos. É. Eu vou fazendo isso aí, vou mostrando para vocês ali o processo, é simples, simples demais. E aí, meus amigos, o intuito aqui é ter a minha própria, o meu próprio viveiro, né, de, de mudinhas para plantar aqui no sítio. No decorrer do tempo vai morrendo alguns pezinhos de cacau. Eu já voltei ali porque eu comprei a uns e não foi muito legal não, viu? Foi salgado, porque assim, a partir de 100 mudas já já fica um precinho aí, já sabe, né? Então, eu tendo as minhas, eu posso vender também. Imagina aí, eu vou fazer 500 mudinhas. E aí, além de eu replantar aqui, plantar uma boa parte, é, eu também vou ter para vender futuramente. E é isso, meus amigos. Olha só, meu pezão de abacaxi aqui. Não vai demorar a botar, hein? E é isso. Dá um, um giro aqui, né? Porque ontem eu vim aqui nas pressas. Acabei não vindo aqui... Olhar essas mandioquinhas para ver se estão nascendo. Meus amigos, muita gente comentou aí falando que jeito estranho de plantar é, manivas. Mas eu deixei bem claro no vídeo, né? Que o intuito aqui é fazer sombra. Aí falaram, ah, ela nasce aí com a lógica de deixar... Tipo, ela nasce nesse umbigo aqui, com a lógica de deixar de fora. Mas olha só. Elas estão brotando, meus amigos. O importante é ter aqui pelo menos um palmo aqui dentro da terra, porque ela vai enraizar e isso aqui vai brotar. A gente aqui, muita gente está plantando e tá dando certo. E eu canso de, de mostrar isso aqui, ó, como exemplo. Mesmo assim, as pessoas falam que eu não sei. Olha aqui o exemplo. Aqui, meus amigos, ó. Tudo nascidinho. Então, meus amigos, está dando certo dessa forma aí. O intuito, ali, é fazer sombra, né? Apesar de eu ter trabalhado muito tempo assim em cidade e tal, mas eu, eu cresci na roça. Eu aprendi com meu pai, com os vizinhos. já trabalhei muito na roça dos outros. Então, eu não estou começando agora a mexer com roça, não, tá? É, eu sempre tive contato com a roça, com a terra. Eu sei. Eu estou aberto aqui para é, pegar algumas opiniões, algumas críticas construtivas mas assim a gente a, a região são diferentes né a gente adota um jeito diferente mas não quer dizer que tá errado só tá diferente de outras regiões mas o importante é depois o resultado ser igual ou parecido mas é isso aí meus amigos vou dar continuidade aqui às minhas coisas e aí eu vou mostrando para vocês aos poucos tá bom Prontinho meus amigos a área aqui já está limpa agora vou, Começar a cavar lá o barranco e trazer os barros para cá para poder misturar. <laughs> Mexi um pouquinho ali com a enxada, já estou ofegante. <laughs> Imagina cavar esse barranco, mas está de boa, é como eu falei, tenho aí a semana inteira para fazer isso. Ou seja, né, o finalzinho de semana, mais uma parte da outra. Mas de repente eu trabalho até o domingo aqui. Aí, meus amigos, acabei de cavar um tanto bom aqui. Já dá para começar. Agora eu vou levar lá para o um local, traçar tudo com calcário e esterco e começar a encher os saquinhos. Prontinho, meus amigos. Olha só. Tracei aí tudo: calcário. Vocês viram que o barro é bem vermelho, mas olha só a cor que ficou. Botei bastante calcário, é, esterco. Esse esterco aqui, meus amigos, é um dos melhores da cidade. Olha só. Olha isso. Muito bom. Aí, meus amigos, aqui, ó, eu fiz esse esse esqueminha aqui com esse pote que eu encontrei. Aqui eu encho e coloco na boca da, do saquinho ali e encho. Vou encher saco, literalmente. <laughs> aqui tá os saquinhos, meus amigos. Olha só. rapaz me falou que esse aqui é da melhor marca agrofit esse aqui é de seis meses meus amigos tem o de três de seis e de um ano esse aqui eu paguei 56 e aí eu vou abrir aqui porque o de seis meses ele dura bast... é, dura mais sabe do que o de três. e o de um ano nem se fala né o de 12 meses abrir aqui 500 sacos aqui, meus amigos. Esse aqui dá para ver que o plástico dele é mais grosso. O de 3 meses é bem fininho. Então esse daqui tá, tá bom. E aqui não vai ficar exposto ao sol e à chuva direto, não. Vou botar um sombrite aqui e fazer uma cobertura. Inclusive, olha que dia maravilhoso. Tá incrível. Aí eu pego assim, meus amigos, ó. Abri aqui, ó. Olha só como é rápido e prático, ó. Dou uma batidinha aqui, dou uma batidinha aqui para ele ficar bem, bem piladinho, ó, que eu vou com a mão mesmo. Já era, meus amigos, ó, bem cheinho, tá vendo? Ó, que top! é isso aí aí aqui eu vou colocar deixar eles aqui encostadinho vocês viram aí né meus amigos vocês viram como é fácil né olha aí agora vou enchendo e deixando aí é um trabalhinho que requer muita paciência né mas como eu falei já limpei a roça toda né passei a roçadeira em tudo aí tem a minha represinha ali que eu vou dar continuidade sim. É, eu vou encher esses saquinhos aqui e no finalzinho da semana lá para sábado eu dou uma pegada ali novamente. Mas eu vou mostrar para vocês depois que tiver é, já perto de, de finalizar ali, tá bom? E aí eu vou atualizando vocês. É isso, eu vou encher aqui os saquinhos e logo mais eu volto com vocês. É, meus amigos. <laughs> As costas do tio Marcos doeu, hein? Agora sim é, Eu tô ficando, tô virando o tio mesmo, viu? Que a coluna já começou a doer. Olha só, meus amigos. Já tem aí mais de 50. Olha isso. Estou até gostando, viu? Esse tanto de terra que eu tirei aqui, ó. Eu acho que vai fechar aí quase 100, porque rende, viu, meus amigos? Rapaz, mexer com barro rende demais. Eu cavei só um pouquinho, saiu tanta terra e já enchi mais de 50, ainda tem bastante aqui ainda. Se chegar aos 100 hoje, agora pela manhã, aí de tarde eu vou fazer uma outra coisa, porque meus amigos, é muita correria assim. todos sabem que eu tô aqui sozinho, né, no meu sítio. Não tenho esposa, não tenho filho. Às vezes meus pais vêm aqui me dão uma mãozinha, mas eles têm as funções deles lá também. Sempre minha mãe que vem pelo menos gravar para mim. Só que esses últimos dias, meus amigos, cada um tem suas coisas para fazer e eu tô tocando minha vida aqui no meu sítio também. Tem muitas coisinhas para fazer, mas aos pouquinhos a gente chega lá. Só de chegar até aqui para mim já é uma grande vitória, meus amigos. E muito obrigado, né, você que está me acompanhando aí, me apoiando, seguindo, é, assistindo os meus vídeos. Muito obrigado mesmo de coração, meus amigos. Antes que eu me esqueça, já estou agradecendo aqui. Em cada vídeo eu tô sempre agradecendo a vocês porque se não for por vocês não vai não, meus amigos, não vai, porque temos que ter espectadores, né? E vocês, graças a Deus, estão sempre aí me apoiando, me dando esse privilégio, né, de poder continuar com os meus vídeos. Então, vou continuar aqui assim que eu finalizar, pelo menos essa parte aqui, eu quero fechar 100 saquinhos desses já cheios e aí eu volto com vocês, tá bom? De volta, meus amigos. Finalizei ali aquela terra que eu cavei olha rendeu bastante eu fui ali olhar um, umas formigas ali que estava cortando as mandiocas e aí eu vou retornar aqui para mostrar para vocês agora é 11 h 20 mais ou menos 11:30 e assim se eu quisesse ficar até o final do dia só fazendo isso aqui eu ia encher aí umas 200 uns 200 saquinhos desse olha só até agora fechou 100 Aqui ó, cada uma dessa tem 25, então 25 vezes 4 dá 100, mas bacana demais, meus amigos. Eu acho que passou de 100 aqui, passou de 100, que 25 é até aqui pra cá. Eu coloquei mais umas, umas aí. Então, meus amigos, é o sol agora tá batendo aqui, e esses dias aqui tá bem ensolarado, viu. Aí agora eu vou procurar uma outra coisa para fazer ali na sombra, né de espalhar as bananeiras ali na sombra. Agora eu vou parar para almoçar, claro, e aí quando for uma hora eu volto para espalhar as bananeiras, porque é no é na sombra. Aqui agora está batendo o sol. Mas isso aqui vai ser muito importante, porque as mudas elas precisam de luz solar. Então eu faço uma cobertura aqui, né? É, com sombrite, além de ter a, a luz do sol e também quando chover vai molhar um pouco mas eu vou molhar todos os dias de manhã e de tarde porque senão elas não não vingam elas morrem porque o sol está muito quente e é isso meus amigos eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo né eu vou procurar uma outra coisa para fazer como eu falei eu tenho aí eu não tenho muita pressa em fazer isso aqui não tem a represa para continuar cavando tem muita coisa tá, somente eu e Deus aqui, então <laughs> é muita correria, meus amigos, mas a gente vai vencendo. Então é isso. Eu quero agradecer pelo carinho de todos, pela companhia, pela audiência. Até o próximo vídeo, tamo junto e fui.